Foi numa outra escola, com novos colegas, que a Isadora encontrou forças para continuar os estudos depois do atentado. Com a força que eu tenho da minha família, dos meus amigos, de pessoas que eu nem conheço, sabe? Acho que até uma mensagem de carinho me dá muita força de seguir em frente. A Ana Beatriz também estava na sala de aula naquele dia 20 de outubro de 2017. A Bia hoje é quem ampara a Isadora. Aliás, uma ampara a outra. Sempre que eu posso, eu quero ajudar ela, porque eu vejo ela como um exemplo de vida para todo mundo. A força de vontade dela, de viver, de tudo, de se recuperar, é muito grande. E isso acaba que me ajuda também, e então a gente vai se ajudando, né? Uma dando força para a outra, para se recuperar disso. A Isadora levou um tiro no pescoço e outro na mão. Nesse um ano, não teve um só dia que não doesse. Eu sinto dor 24 horas por dia, todos os momentos. Sinto dor tomando banho, dormindo. Eu tenho que acordar de madrugada para tomar remédio. A mãe hoje vive por conta da filha. A rotina mudou completamente. Eu nunca mais trabalhei, eu estou afastada. Eu tentei voltar, mas eu não tive condição de voltar, porque eu não tive condição de estar dentro de uma sala de aula, me fazia chorar. O vazio na casa dos Calembo ficou tão grande que foi preciso eles se mudarem. João Pedro foi um dos dois adolescentes que morreram no tiroteio provocado pelo colega. Mudou tudo. Não tem nada da forma como era um ano atrás. Toda a didática familiar foi alterada, minha vida mudou em tudo. A antiga casa ainda está mobiliada, mas a Bárbara diz que nunca mais pôs os pés lá. O Leonardo ainda vai de vez em quando. É muito triste, muito doloroso. Você vê, né, a casa que você planejou, que você construiu, né, e está fechada, né, a gente não consegue morar lá mais. Essas imagens marcaram para sempre a história de Goiânia. O dia em que a ira de um adolescente de 14 anos mudou o destino de um monte de gente. A família do João Vitor, o outro menino que morreu, viajou. Nem quis ficar na cidade, de tão difícil que é essa data para eles. As lembranças ainda estão muito latentes na cabeça dos envolvidos. A tragédia foi uma reviravolta na vida de todos. Aqui, parece que está tudo igual, mesmo endereço, mesma fachada, mas também houve mudanças. O colégio perdeu muitos alunos e diz que adotou algumas medidas de segurança. O atirador, filho de policiais, deve continuar no centro de internação para menores em Anápolis por mais 2 anos. A situação do menor é regular, um bom comportamento, sem nenhuma intercorrência, recebendo visitas semanalmente da família e estudando, né, fazendo o ensino fundamental, aquele ensino que é oferecido a todos os menores internos naquele local. A mãe do menor infrator, dona da arma que ele usou, não foi punida no inquérito policial. Ela respondeu à corregedoria da Polícia Militar do Estado de Goiás, certo? Que é, por ser policial militar, ela foi submetida a essas medidas disciplinares. Mas ao que consta, no caso de Goiânia, não houve negligência no acondicionar, no guardar a arma, porque a arma estava bem guardada e desmuniciada. A munição estava em outro local e não houve negligência por parte da possuidora da arma, que era a mãe. Para Bárbara, o atirador atacou justamente o que faltou para ele. De acolhimento de um adolescente dentro de casa, porque até uma frase que o nosso caçula usava muito, assim, uma pessoa que tem amor, ela não tem condições de matar alguém. Você acredita que ele está se... Não é o local ideal, né? Não é um local ideal para ele se recuperar. Eu não sei se a instituição conseguiria fazer isso. Eu sempre penso que eu vou acordar. Tem hora que eu penso, gente, quando é que eu vou acordar de tudo isso, né? Que isso não está acontecendo. São lembranças ainda muito fortes. E vai passar um ano, vai passar dois e não vai... Talvez elas vão amenizar, mas serem esquecidas nunca.